No coração da natureza, tudo desacelera. As suaves ondas do lago, o nado elegante do pato, o sussurro das árvores na brisa. E eles nos lembram que a paz está nos momentos mais simples. Respire fundo, sinta a beleza ao seu redor e deixe sua alma descansar aqui, mesmo que só por um instante. Respire fundo e sinta a beleza do agora.